Deixa eu ver aqui o que o Rodrigo está perguntando. Uma coisa que reparei, independente da ingestão de água, bebo 3 litros de água por dia, a incontinência acontece. Tem dias que não bebi quase nada e a continência é a mesma. Ele está falando que independente da ingestão, da quantidade de ingestão de líquido, ele tem a incontinência. É, Isso isso é uma acontece? coisa que a gente, isso é uma coisa que a gente sempre discute muito no consultório com os pacientes. Porque alguns evitam o líquido achando que isso vai diminuir a incontinência. E não diminui. Por quê? A bexiga, ela vai se contrair, quem tem a bexiga hiperativa, ela vai se contrair, mesmo com o limiar baixo de volume, né? Ou mesmo com volume baixo de urina. Ela vai se contrair e vai dar uma perda menor, mas vai ser uma perda, né? Mas vai ter uma perda miccional da mesma forma, né? Quando a pessoa trata a bexiga hiperativa, ela pode tomar o líquido, que o que ocorre é que o volume miccional aumenta. Então, quando ela vai ao banheiro, ela pode fazer 300, 400 ml de urina, entendeu? O que nós, com o tratamento, o que nós esperamos não é que a pessoa pare, diminua a ingesta hídrica, mas que cada micção tenha um volume adequado de urina. E é isso mesmo que acontece, que ele relatou, independente da quantidade de líquido que a pessoa toma, ela vai ter, a pessoa que tem a urge incontinência vai ter essa incontinência. É. É, então assim, é até mesmo porque não é adequado, né, você ficar sem Sem ingesta de líquido. líquido adequada, né? Então assim, eu acho que vem mais a calhar a gente pensar numa orientação de qual tipo de líquido melhor para se fazer ingesta, né? O que Evitar é. priorizar, né? Do que especificamente de volume de líquido, né? Assim, mas, né, de É. evitar de tomar café, que a gente sabe aí que pode realmente gerar uma hiperatividade, enfim, os líquidos que você falou aí, né, anteriormente. Essa é uma boa dica aí, porque eu acho que muita gente não sabe disso, né? Para a gente já é bem estabelecido na literatura, né? E muitos pacientes não sabem disso. Então pode até ser um controle, né, efetivo. Tem algumas pessoas que eu atendo e que com disfunção neurológica, que tem bexiga hiperativa, e que falam, relatam que o uso da medicação nem sempre surte efeito. Pode acontecer casos que, mesmo utilizando a medicação, ainda assim é necessário algum tipo de tratamento complementar, porque a medicação não é totalmente eficaz no efeito, no resultado final do controle dessa bexiga, dessa disfunção. Pode, né? Pode. O medicamento, alguns médicos até trocam a medicação quando isso ocorre. Alguns medicamentos, alguns pacientes respondem melhor a alguns tipos de medicamento, outros vão responder melhor a outros, né? A bexiga hiperativa também, o médico pode lançar a mão, por exemplo, da toxina botulínica, né? Do Botox. Em alguns casos, quando essa hiperatividade é bem excessiva, o médico pode também estudar essa possibilidade. Então, o mais importante, eu acredito, é o paciente saber que existe tratamento para aquilo. Se ele tentou com a medicação, a medicação não foi suficiente. Conversa com o seu urologista, ele pode te encaminhar para uma fisioterapia, fazer uma fisioterapia, ou ele pode achar que a intervenção com Botox para você vai ser a melhor alternativa. Tem alternativas para tratamento, né? De forma a melhorar a qualidade de vida desse paciente. Eu acho que isso é o mais importante, que os pacientes tenham sempre isso em mente, né? O AVE, nós sabemos que é um desafio, né, para os pacientes que passam por essa condição, mas assim como tem tratamento para a questão motora, existe também tratamento para a questão da disfunção, da bexiga. É, então, tem muita gente que não sabe disso. O intuito realmente foi esse. Eu vejo, percebo que tem muita gente que mal sabe de como que tem que ser o tratamento fisioterapêutico na parte motora, que já é bem estabelecido e que sabe que tem que fazer fisioterapia, mas não sabe nem ao certo que tipo de fisioterapia que tem que fazer, enfim. É, então a gente já vem batalhando aí para trazer essas orientações, essas informações do que é mais adequado em cada caso. Só que nessa questão da disfunção da bexiga, a maioria dos pacientes não sabe que existe fisioterapia, não sabe que tem que ir no urologista, por exemplo, né? Então, tem muitos pacientes que sequer fizeram uma consulta ao urologista para conseguir determinar, até mesmo Saber. porque,